Programa Dicas Litoral aqui, hoje uma super festança no Clube Oceano, bairro do Oceano, Praia Grande. É, comemoração dos 67 anos do bairro do Oceano. Meu, tá demais. A banda Trilha Sonora tá por aqui tocando o que tem de melhor pra galera dançar, tá bom? Então fica ligado, não sai daí, fica sentado. Eu já volto. Sérgio Roberto da Silva, mais conhecido como Sabugueiro, vice-presidente da AMO, que é a Associação dos Moradores, né, aqui da cidade do Oceano. Mais uma festividade, né, Sabugueiro? Exatamente, Tatá. Boa noite a você e a todos que estão nos assistindo. Dessa vez, a cidade do Oceano, o bairro Oceano, completa 67 anos e a Associação de Moradores, mais uma vez, com o apoio da Prefeitura Municipal e o apoio do empresariado local, estamos fazendo esse baile para toda a comunidade. Sabugueiro, conta para todo mundo como é que se faz uma festa dessa magnitude em uma semana. É verdade, Tata, é um desafio grande. Graças a Deus a diretoria trabalhou muito bem, todos os diretores estão de parabéns, né? Tem essa cumplicidade também com os empresários que confiam no nosso trabalho, nos dão credibilidade, e a Prefeitura Municipal, que abraçou a ideia e nos apoiou em tudo que nós pedimos. Muito bem, agora fala sobre a grande atração de hoje. Exatamente, hoje o show fica por conta da banda Trilha Sonora, uma banda maravilhosa aqui da Baixada Santista. Sabugueiro, quais são os movimentos que a AMO faz aqui no bairro da cidade do Oceano e Praia Grande? Exato, Tata. Como associação de bairro, a gente fica atento às demandas da comunidade. Essas demandas são direcionadas para a Secretaria de Ação e Cidadania da Prefeitura Municipal para estar fazendo esse link entre a população e o governo municipal. Bacana. Agora deixa um recado aí para todo mundo que queira, né, participar da AMO, né? Porque está aberta as portas, né, para todos os moradores e todas as pessoas, né? Exatamente. A AMO é uma associação de bairro que vive através do trabalho voluntário dos seus diretores e o apoio dos nossos colaboradores. Então as portas estão abertas para quem quiser fazer um serviço voluntário conosco. Pode nos procurar na cidade Oceano, que vão nos encontrar e vão curtir nossos trabalhos também. Bacana, agora fala as redes sociais, né? Que a galera vai querer entrar nas redes sociais, vai querer entrar em contato, tudo. Se tiver telefone, pode deixar também. Perfeito, Tatá. As redes sociais estão sendo remodeladas. Até meu amigo Tatá aqui, que é o responsável, vai poder estar passando o link para vocês. E o telefone de uso natural é o 97406-3088. É isso aí, não esquece. Quer fazer parte, né, da AMO, da Oceano, é só entrar em contato, que vai estar aí no GC para você aí na barrinha, né, o endereço, o telefone e tudo mais. anos do bairro da Oceano e assim, comemoração em grande estilo, né? Com a presença dele, um dos grandes apresentadores da TV brasileira, Luciano Fattioli, nos abrilhantando na noite de hoje com a sua presença. Tudo bem, Luciano? Tudo bem, um abraço a você, um abraço a quem nos vê. Como diz um amigo, não sei se nesse horário é bom dia, boa tarde ou é boa noite ou boa madrugada, tudo de excelente para vocês. Viva Oceano, viva Praia Grande, cada vez mais linda, atraente, encantadora. E cidade Oceano tem uma história riquíssima e que participa desse crescimento, né? Exatamente. Luciano, fala sobre essa mudança sua para a Baixada e tudo mais, né? Da importância e dos desafios que você está enfrentando. Olha, excelente. Eu sou daqui, né? Eu sou de Santos, né?
Aí fiquei por esses anos em São Paulo, ainda tem outros dois trabalhos em São Paulo. Mas daí a convite do Grupo Band, ou Grupo Tati, né? Grupo Band não, Grupo Tati, uma afiliada da Band, o meu presidente que é o Shain Zayer, me convidou, aceitei o convite, aceitei a oportunidade de apresentar no programa diário, de falar das cidades da Baixada, das nove cidades da Baixada. Está sendo excelente, excelente, muito bom voltar a ficar ou marcar presença ou ocupar um espaço ainda mais diário aqui pelo litoral. Eu sou muito bairrista, né? Eu sou enlouquecido por Santos e pelas cidades aqui do litoral. Então, como é que é o ditado? Junta fome com vontade de comer, é isso que tem acontecido comigo nesse retorno aqui ao litoral. Então, Luciano, você ficou tanto tempo em São Paulo, em vários lugares e tal, agora retornando para Santos e tal. Agora eu vou pegar forte, qual é a cidade do coração? É Santos, onde eu nasci, onde tenho minha filha, tenho minha mãe, tenho meu sobrinho, enfim. É Santos, mas gosto de todas, sério, sem fazer média, não sou de fazer média, não sou candidato a nada, absolutamente nada, não sou papa, pastor, bispo, padre, nada disso, mas tenho um carinho por todas as cidades, me relaciono bem, entro e saio tranquilamente de todas as cidades do litoral, mas Santos, onde eu nasci, onde passei bons anos e muitos anos de minha vida, de minha trajetória, então Santos em especial, né? E como você vê o crescimento da Praia Grande, Fatioli? Excelente, excelente. Você sabe que o meu pai, já falecido, eu tenho 57 anos, meu pai faleceu quando eu tinha 12. Meu pai tinha o balneário do papai aqui na Praia Grande, era sócio do Dozinho, que foi prefeito aqui na cidade. Eles tinham o balneário do papai, que as pessoas compravam as fichas para tomar banho nas cabines de banho, comiam aquele caranguejo com martelinho, guardavam seus pertences nos armários, iam fazer o turismo de um dia, não é? Era ali na Costa e Silva com a praia, se não me falha a memória, Então eu tenho um carinho por Praia Grande, tenho essa ligação de meu pai, de amigos, o Carlito, pô, do Point da Chuleta, é um amigo querido, Carlito e a Chuleta há 27 anos, sou amigo do Carlito há 25, dele de Márcia, meu Deus do céu, então não é fazer, fazer bajular, mas me sinto literalmente em casa quando aqui estou, como hoje nessa festa, né? Bacana, e pra gente poder encerrar, Fatioli, já manda um recado aí do seu programa, dia, horário e tudo mais, pra galera te acompanhar. Ô, legal, ó, alô, pessoal, é o seguinte, hein? Segunda, sexta, meio-dia, 1 da tarde, o nome do programa é Litoral Urgente, na tela da Tati Band Litoral, uma afiliada à rede Bandeirantes de televisão aqui pro litoral. Lá estamos com notícias diversas, o nome, Litoral Urgente, de repente muita gente fala, é sangue, não, porque se fosse sangue nem eu queria. Deixa pra Luiz Bate, da Atena, Companhia Limitada, matarem meia dúzia por dia, que eu estou fora, quero informar, prestar serviço, é isso que eu faço todo dia. É isso aí, depois desse recado, eu já volto, fica ligado, hein? Andréia da Mais Laser participando dessa grande festa, 67 anos, né? De aniversário do bairro do Oceano e a Mais Laser se fazendo presente, né, Andréia? É isso aí, Tata. A gente tá aqui, tô muito feliz pelo convite, né, do Amo, né, o pessoal aí da Oceano. Foi maravilhoso, adorei. Andréia, você tá trazendo aí um monte de brinde pra galera, né? Isso mesmo, vou fazer uns sorteios bem interessantes aqui. Virilha, faixa de barba... Qual é a promoção da Mais Laser esse mês? Esse mês a Mais Laser está com uma promoção incrível. R$89,90 axilas. Gente, tá incrível o preço. E o importante, né, que essa depilação é totalmente a laser, né? Exatamente. A laser definitivo. E esse valor são as 10 sessões, tá, pessoal? É isso aí. Para quem ficar esperando, vai para Mais Laser agora. Endereço, telefone e redes sociais. Rua São Caetano, número 84, estamos no bairro do Boqueirão, Praia Grande. A Instagram, @maislaserpraiagrande. É isso aí, vem! Tá querendo fazer uma depilação da hora? Mais Laser é a solução. I've never known the way.
Pensou em festa, pensou em casa de bolos do meu amigo João Vitor e do pai dele, o João, né? Participando dessa grande festa aqui no Ocean Praia Clube. 67 anos faz a cidade Ocean, o bairro da Praia Grande, maravilhoso, sensacional. E aí, João, tá gostando? Não, tá muito bom, a banda sempre muito boa. E é sempre bom estar aqui na festa da cidade Ocean. A gente tem a nossa loja aqui na Ocean, então a gente sempre foi muito bem recebido. Então nada melhor do que prestigiar aí a festa. Tá bacana. João, quais são as promoções da Casa de Bolos? Então, a gente tem mais de 150 variedades de bolos. A gente tem delivery, por telefone, faz entrega, faz reserva, tudo. E a nossa novidade desse último mês é o banoffee. A gente tem em bolo de festa e também no bolo de pote. Ah, bacana. Agora, é o seguinte, pensou em bolo, pensou em quem? Na Casa de Bolos. Endereço telefônico, a galera quer ir lá pra comer bolo. Aqui na Ocean, é na Avenida Presidente Kennedy, 6988, telefone 3326-7029, e é WhatsApp também. E lá no Boqueirão, é Rua Pernambuco, 588, telefone 3491-1543. Pensou em bolo, pensou em Casa de Bolo, e lá também você encontra aquele bolo diet, porque eu ganhei um de presente aí do pai do João, que é o João, e posso garantir, espetacular, fora de série. Tem para todos os gostos, é só ir lá, se chamar a gente no WhatsApp, a gente manda o cardápio também, e é só ir lá e prestigiar. É isso aí, pensou em bolo mais uma vez, Casa de Bolo. Chegou a dinâmica instaladora do meu amigo Eduardo e do Claudemir. Tudo bem, Eduardo? Tudo bem, Tata, tudo bom. Qual é a especialidade da dinâmica? Nossa especialidade hoje é diversificada, mas estamos na parte de energia solar. Tá? Essas placas de energia que está aqui atrás é uma placa real de energia solar. Mas também nos veículos que dá para ser colocado na parte de motorhomes, fazer todo com alimentação de energia solar. E quais são as energias que vocês trabalham fora solar? Temos também uma novidade de lançamento de energia eólica, para isso, para os motorhomes. Tem garantia, tem qualidade, bom atendimento? Absoluta garantia. Tem, além da garantia do equipamento, da mão de obra, também a facilidade no pagamento, no financiamento do produto e da instalação. Endereço e telefone e redes sociais? Nós ficamos localizados na Praia Grande, na Joaquim Teixeira de Carvalho, 1032. Agora o WhatsApp, porque o pessoal tá louco para ligar lá, para entrar em contato. Que é o 13-991-314681. É isso aí, ó. Chega de pagar a conta de luz e tudo mais. Vem para a dinâmica, que eles sabem e mandam bem. Vem! Olá, gente. Quem está falando aqui é o Carlito, do Ponte da Chuleta. Uma das casas mais tradicionais da cidade Ocean, Praia Grande. Quero mostrar para vocês hoje a minha casa, que é de todos nós. Vem comigo. Trabalhamos com chuleta, picanha, bife ancho, bife de chouriço, e o maior sucesso aqui é a meca e o salmão na brasa. Trabalhamos com o melhor pescado da região. Uma pescada direto de Canaré. Temos uma tainha, mais um robalo, mais uma pescada, também temos um robalo. O mais engraçado é que tudo começou com a chuleta, numa quermesse em 1992, aqui na Presidente Kennedy. Hoje, o Tennessee é o meu maior fornecedor de chuleta.
Fala, galerinha do game, beleza? Vocês estão procurando uma loja de games e acessórios com preço justo, qualidade e bom atendimento? Não precisa mais procurar! Venha para a Double M Games! Aqui tem tudo para você se divertir. Jogos, consoles novos e seminovos, acessórios para game, PC e celular, compras de aparelhos usados e trocas de jogos originais. E claro, assistência técnica especializada. Tudo com a garantia de 30 anos no mercado. A mais antiga loja de games da Praia Grande. De gamer para gamer, Double M Games é a melhor opção. Avenida Dr. Vicente de Carvalho, 273, na Ocean, em Praia Grande. Telefone 3471-4330. Carlito, conhecido carinhosamente como Carlito do Ponte da Chuleta, neste aniversário do bairro da Oceã, 67 anos. É uma grande honra estar aqui, né, Carlito? E você sempre prestigiando, né? Olha, é prazeroso participar da nossa comunidade, que seria Cidade Oceã, quando eu cheguei aqui em 74, ainda garoto, com 9 anos de idade. Já vou praticamente completar 50 anos de Cidade Oceã. Carlito, e você imaginava que um dia a Cidade Oceã estaria como está hoje, linda, maravilhosa e tudo mais? E lembrando que o Carlito fez parte desse crescimento, né, Carlito? Olha, eu quando cheguei em 74, eu saía 5 horas da manhã, 6 horas da manhã, eu trazia cafezinho e tapioca para vender para os pescadores, que era do lado da estátua do Netuno, que era o meu tio e outros pescadores. Vendia os meus cafezinhos, minhas tapioca, comprava os camarão, voltava para casa, espetava e voltava para vender na praia. Carlito, agora conta para todo mundo rapidamente. Como é que surgiu o Ponte da Chuleta, uma casa tão tradicional aqui na Praia Grande, no bairro do Oceano? Ponte da Chuleta aconteceu do nada e hoje é o que é. Hoje eu tenho um cardápio que eu comecei só vendendo uma chuleta, uma folha de alface e uma vinagrete. E hoje eu tenho picanha, bife ancho, bife de chouriço, salmão, meca na brasa e a chuleta foi acontecendo assim ao natural. A mesma coisa que aconteceu a nossa amizade. É isso aí mesmo. Esse é o Carlito do Ponte da Chuleta. Carlito, aproveita, fala agora o endereço, telefone e redes sociais. O Ponte da Chuleta fica na Presidente Kennedy, 6616. Vem pra cá. Vem comigo. É isso aí. Vem com o Carlito, vem pra cá, vem comigo. Eu já volto. Ele é assim mesmo. Ame ou deixe. Oh, com certeza. Não tem meio termo. É isso aí. Eu já volto.
Prosseguindo as nossas homenagens, aqui agora o Tatá, meu amigo, meu parceiro das comunicações, da TV Unisanta, vai receber o troféu da AMO na nossa festa de 67 anos, Tatá. Você é sempre muito bem-vindo na Cidade do Oceano. Receba o troféu da AMO. Sabugueiro, é um prazer, uma honra muito grande estar participando já pelo terceiro ano consecutivo dessa grande festa, né? E eu só tenho que agradecer a você e a toda a diretoria da AMO, entendeu? Que sempre está prestigiando o programa Dicas Litoral aqui, né? Prestigiando também o Tatá Martins. E eu sei que o trabalho de vocês não é fácil, é um trabalho incansável, né? Eu sei dos problemas que vocês passam para realizar esse grande evento. Mas como sempre, Sabugueiro, com muita maestria, né? Vocês conseguem fazer o melhor. E hoje foi espetacular. Parabéns, muito obrigado por este presente que eu vou guardar para a eternidade. É nós que agradecemos, Tatá. Tanto é esse agradecimento que você está já com nós há 3 anos. E muitos mais anos virão, se Deus quiser. Tá bom? Você é sempre muito bem-vindo aqui na Cidade do Oceano. Muito obrigado, Sabugueiro. Eu é que agradeço, né? Essa oportunidade de eu estar aqui. E é assim, gente. Continua assistindo aí, que tem muita coisa legal para passar para vocês, tá? Até daqui a pouco. Paulo Alberto, conhecido como capitão do Radar Esportivo, também participando dessa festa. E hoje é só festa, né, capitão? Tá. Primeiro, parabéns pro pessoal da Unisanta pelo trabalho que você faz na Baixada Santista. Eu acho muito importante, né, esse trabalho social. É um trabalho que hoje falta muito, né, para os companheiros nossos de imprensa divulgar o que nós temos de bom na Baixada Santista. Eu não podia deixar de não estar presente aqui na Cidade do Oceano. Primeiro que eu tenho muitos amigos. E segundo, o Carlitos. O Carlitos é um cara maravilhoso, né? É um cara que também é santista de coração. É um cearense. É um cara que também representa a nação portuguesa, onde tem o meu sangue também. E a gente veio a se conhecer através do Luciano Fatioli. Então eu fico muito feliz de ter sido convidado para fazer parte desse aniversário da Cidade do Oceano. E é uma honra, né, representar a crônica esportiva da Baixada Santista. Nós estamos aí há 33 anos já na estrada, só o Radar Esportivo são 30 anos, né? Eu acho bacana quando tem neto, filho, sobrinho, né? Porque foi o avô, foi o pai, foi o filho. Então é gratificante quando a gente consegue transmitir, né, os jogos do Santos por esse Brasil e fora do Brasil, Tatá. Mas, capitão, fala, de onde surgiu esse projeto, né? Que é um projeto... É ícone, né? Olha, cara, é assim, eu tenho um grande irmão que está no céu, que era o Armando Gomes. Era eu, o Armando, na Baixada, com todo o respeito. Nós fomos... Quando surgi na crônica, em 92, eu já tive uma responsabilidade. O Armando me convida porque já me conhecia antes do rádio. Conhecia meus pais, que meus pais moram no céu. Eu assumi a vice-presidência da CESAN e ele presidente. Ficamos 6 anos. Presidente da Associação dos Cronistas Esportivos da Baixada Santista. Então nasceu realmente uma harmonia, era muito bacana os companheiros nossos da imprensa viajar. Nós tínhamos 5, 6 rádios. E em 92, numa reunião de companheiros que ainda estavam nascendo no rádio, né? E foi aquele nome sugerido. Aí 2, 3 amigos da Radar Esportivo. E naquela oportunidade eu acabei patenteando, sempre fui empresário, além de radialista, sou administrador de empresa, fiz comércio exterior, né? Então a gente, eu vim tarde pro rádio, né? Então as pessoas que me colocaram nessa condição, foi sem dúvida nenhuma para o Santos Futebol Clube. Eu sou afilhado do tio Jorge Cury, eu sou conselheiro do Santos há mais de 20 anos, eu sou um sócio remido há quase 40 anos, Então eu tenho uma história, tá dentro do Santos Futebol Clube, né? Então não tem como não esconder.
esse lado meu de cronista e esse lado da minha santidade. Aproveita, já passa as redes sociais, horário do programa, tudo pra galera te acompanhar, né? Tem muita gente que te conhece, mas tem muita gente que não conhece. Então aproveita e já deixa esse recado aí, quem quiser acompanhar, né? O capitão, mais conhecido como capitão, anota essa daí. Então, Tata, assim, até 31 de janeiro, eu comandei a Rádio Guarujá por 10 anos, né? Depois virou Pérola FM. E passei pela Rádio Cacique, Rádio Atlântica, a TV Com em Santos, Rádio Clube. Né? Então o radar são três décadas, 30 anos. E muita gente, empresários, falavam para mim: capitão, você tem que entrar pro universo da rede social. Porque a nossa torcida envolve 8 milhões de torcedores pelo Brasil e pelo planeta. Então o Radar Esportivo, a partir do dia 1º de fevereiro desse ano, nós saímos da rádio de televisão comercial e eu investi no próprio canal do YouTube, do Facebook do Radar Esportivo, e nós estamos também através da Web Rádio Ômega, que é uma emissora também via internet, que está 5 anos no mercado. Então nós temos 3 veículos hoje, de segunda a sexta, das 18 às 19h30, o programa diário, como sempre, foi ao longo da minha estrada, isso, e lógico, transmissão de todos os jogos do Santos. Aquela frase: com o Santos onde, como e onde o Santos estiver. E a minha frase, que o torcedor com certeza que acompanha o programa do Tata não vai esquecer: não há distância que nos separe, tradição é tradição. Os bons tempos estão de volta, hoje nessa festa bonita aqui, no aniversário da cidade oceana. Parabéns, Tata. É isso aí, eu já volto, fica ligado aí.